Dur bal. Evet. Faz a fazer stream. Essa setinha vermelha aí é um bocado melhor. Essa pista é que é laser scan. Não aguentaste a pressão de GT40. Já sei. Ei, que tolo! Já vi que estou indo. Esse carro deve ser brutal. Esse carro deve ser brutal. Toma, isso é fixe. Não é nosso Cypher em Spa.
Estás difícil. Oh, nossa, Leon! Estás a fazer. Hã? Tenho? Sim. Eu estou fazendo isso. Quando é que compras o assento? Quando me pagar. Estás a jogar isso? Não, não vi. Ih, eu não vi. Queres jogar? Então. Com o quê? Sabes qual é o nome do servidor? Deixa-me nada, pera. Não. Já deixei de ver. Faz drifts, não? Porquê? Fizeste uma stream, é disso? Qual? Olha, abre o grupo, foda-se. Caralho. Muito obrigado a perceber tudo o que tu dizes, foda-se. Essa linguagem meio estrangeira, ok? Oh, seja assim. Que carro é que estás a andar, novo? Ah. Pássaro amarelo, é um Suzuki Swift. E vai se espetar, que filha da puta. Ainda só mesmo soubesse qual era o servidor, mas pronto. Zanabo do caralho. Daqui a bocado vou-te perguntar outra vez, portanto, decora. Esse jogo deve ser fixe, pô, caralho. Spacona, Spacona, sabes? Spacona, não é o Abreu. Spacona, exatamente. Spacona. Pois abre na Pacola. Spacona. Spa puta que te pariu. Pô caralho. Tá. Cala-te, roto. Não é Abreu, esse gajo é um roto. Ah, só para olha, dizer... tu estiveste a dois na sala 2, não foi? Mas que é... Viste o Ruben? Viste aí o Ruben? Aí lá embaixo, que um seca. Cara de morcão. E o aula de uma vez lá. Que é? Ah, é ir apertar só ali para o mar. Ih, meu. Está todo fodido o volante. Vou ter de roubar o volante do Abreu. Ele tem um G27. Não ias longe? Faz. Hã? Não ias muito longe, como é? Faz menos barulho desse. Não é estar passado por um corretor, que deve ter qualquer coisa solta lá dentro. Olha, o meu, tipo, tem folga no, na coluna no, do volante e o volante entre a cena de plástico e de ferro também tem folga. Está tudo solto, meu. É, pá, estás para fundo. Opa, como é que eu vou apertar se isto tem aqui pele? Tem de escozer. Ah! Não, Jesus. Tenho de escozer a pele. Ou furar isto. O que é que eu tenho de furar para cozer? Eu tenho de furar para cozer, percebes? Furar a pele. Isto é pele de pizza de andorinha, não se estraga. Pois. Pronto, então o servidor é germe. Não é? Eu já vi. Já vi, sim senhor. Vais andar no McLaren? Agora? Já? European F3. E é fixe isso?
Esse carro antes tinha um comportamento assim meio estúpido, pá. Saía completamente traseira nas curvas todas. Continua. Não, mas não é acelerar, pá. É tipo, mesmo sem acelerar acontece isso. Bem, vou ver como é que eu tenho aqui as opções. Abreu, saca 5€ já tua mãe e compra essa merda, cara. O quê? O acerto. Tu agora já consegues jogar esse? Não consegues agora? Eu consigo, mas 5€ tens de comprar o acerto. Eu sei, estou a brincar. Mas já tens gráfica para jogar essa merda? Já deve estar. Ia comprar e comprava o Factor 2. Oh, foda-se. Para quê? Para jogar sozinho? Foda-se. Sim. Já é muito tarde, meu, para comprar. Para comprar o F-Factor 2. Pois. Olha, compra o iRacing. 3 vezes. Mas já vi, 70€ no iRacing não dá para nada. Yeah. Oh, vai, jogas só esse. Ui, estás todo. Deixa sair o Endurance Series. Não sei. Não sei, pode ser. A única coisa que vai combater o Endurance Series no F-Factor 2 no Assetto Corsa é o Historic GT. Olha, o Assetto Corsa vai ter o Historic GT, o Assetto Corsa vai ter os DRMs. Também estou a fazer mods para aqui. Oh, mas eu estou-me a cagar para os carros de estrada, para isso jogo Need for Speed. Olha, o único carro de estrada com candeio no R-Factor... Vais jogar as boxes ou macaco? O único carro de estrada com candeio no R-Factor foi daquela vez o NSX. Estou... Ainda não te vi, espera aí. Onde é que seta é que tu estás? Espera aí, então. Arranca. Sou a banheira branca, que é que traz do Porsche. Yeah. Diferente, meu. Segura-se muito melhor agora. Já não é tão banheira. Esse verde é o gajo. O gajo por acaso vai todo picado. Atrás. E eu quero bater de comprar um comando Shinnok, eu esqueci. Ia comprar um comando Shinnok, eu esqueci. Pois bem. Mudaste o teu nick, tu não era pelatro, teu nick antes.
fartaste desse snake, foi? Ele está a pensar em entrar em competições. Ai, Jesus! Ei, mas é mesmo, Xiong, isso não dá para jogar cracado online. Tá, pá, fiquei aqui entalado no meio de um acidente em cadeia. Arranca, anda lá. Siga. Ouvi. Será bom? Mas o que é estranho é estás a ouvir dando lá em cima. Eu acho que a gente não fala assim tão mal. Ah, boa! Oh, não sois menino. Por acaso este carro não precisa, por causa da tração. Mas mesmo assim, às vezes sai de traseira esta merda. Como agora, que ponto. Então controle teu, ligas. Não
Para eles dá para ligar ainda. Fodeu este carro todo, não? Ai, que kinks é que bravos. Este nem dá para mudar, estou com o Hypercar. Hypercar Road. Por quê? O que é que tem estes pneus? Tem carros que não. Estou atrás de ti. Sabes o que é que podiam pôr a funcionar aqui? O Launch Control. Deve ser mesmo fixe o Launch Control neste carro. Aí ó. Capota, meu. Mas vou dizer, quase que não precisa de launch control. Oh, Jesus. Tá? O carro é esquisito para caralho, meu. Foda-se, o gajo está a andar mesmo bem no Ford GT. E yeah, porque é que eu falei, caralho? Aqui, yeah. E eu não preciso. Oi, já foste. Ou não? Eu vi toda atravessada e olha, já foi. Mas afinal. Ok. Oh, você não pode fazer lá nenhum. Oh, não é factor das notas. O Corvette. Com um Corvette de corridas, não tem nada a ver. Sim, aqui os pneus fazem toda a diferença, mas ajuda. E há carros de estrada que têm suspensão mais mole, não é? Alguns, nem todos. E este também é uma coisa, isto é uma banheira do caralho. Este carro, meu, é um pesadão lá bravo, foda-se. O que o salva é a potência e a tração às quatro rodas e ser toda high-tech, senão.
não, coitadinho. Foi só a traseira. É, a tração às quatro rodas não há hipótese. Oh, não nos apanha, meu, achas? Contados, andás em tantos. Fodei a frente toda, meu. Oh God, que puta de barro, foda-se. Estava a tratar, a travar para conseguir meter a segunda. E vim a botar. Aí, ó. Filha da puta, meu, não gosto nada desta merda, não deixar baixar as velocidades. Provavelmente são, mas foda-se. Foda-se, tiveste fodido para me acompanhar, meu. Tu estas curvas todas fazes em segunda ou em terceira? Em que velocidade é que fazes? Terceira? Ali num carro de GT3 fazes em segunda, em curva daquelas. E tem a caixa mais curta, isso é que eu não percebo. Duzentos e setenta e oito. Oh, olha, tu já crashou, não? E yeah, por acaso lembrei-me disso, só que travei um bocado tarde demais.
Ouvi. Entraste no meu servidor ou não? Não, não te vi. Viste eu a fazer esta merda neste carro? Espera aí, vou só mais boxes para tu pôr os pneus todos fodidos. Eu não sei se eles aqui gastam. Ligar o ABS, neste carro é essencial ter o ABS. Esta banheira do caralho. Olha, onde é que estás? LOL. Onde é que eu vejo o estado dos pneus, sabes? Ah. Oh, que caralho. Puta que tapa. Puta que tapar eu, meu. Tu és mesmo quem quiser quebrar hoje, foda-se. Já estás? Quando tiveres ao meu lado, deixe. Vai arrancar. Foda-se, esse carro já anda mais. Uma McLaren. Ou ela por ela. Eu sei, estou a perguntar. Esse é tipo McLaren ou não anda mais? Esta volta não vai contar, a sério. Foi para a relva, meu. É um estúpido este. Vai para a relva, não conta a volta. Puta de loja. Bora. Thank you.
Este rufo anda tanto como estes carros, não anda este branco. Anda mais que este. O problema é depois travar. O problema é depois travar aquela merda. Bem, eu já sei que vou ter de travar mais cedo. Meu, tens de me dar espaço, que isto é uma banheira, meu. Ele basicamente está a dizer que está a dar um baile. Ui! Fodeu-se muito. Foda-se esta merda, ter de travar a fundo para ir às boxes, é estúpido, pá. Yeah, mas foda-se que nojo, meu. Lamborghini Contact é mesmo fixe. Ok, no póster. Eu curto. Acho mesmo fixe o carro. Aqui será que funciona o drafting ou nem por isso? Não funciona assim muito, mas não. Não é uma coisa mínima mesmo. Ai que olha, o Gran Turismo 4 aquilo até deixava de subir o vento. Yeah. Ah, porra. Funciona se for assim, coladinho, como estou agora. Ah, não sei o que agora. Yeah. Uma coisa branca gigante atrás dele. Já simplesmente estava-se a referir às coisas que tu gostas de levar. Isto é muito viril. Ui, caralho. Olha, mais uma volta queimada ou não? Não. Não desse lado. Dá-lhe, Ruben, tu não esperes por mim. Está uma banheira, mas anda para caralho, meu. Quando chega às retas, que puto, meu. Quanto é que vais? Meu, yeah. Vamos já mesmo à velocidade, mais ou menos. Mas uma coisa é 270 nisso, outra coisa é nesta banheira. Puta-se, Deus me lembra. E aí embaixo, o carro bate no chão. Jesus. Ei, vamos esperar. Ah! Dá-lhe, só fodi a traseira, dá para andar ainda. O Ruben sabe. Caralho.
Ah, só não sei. Este carro terá travão não? Eu acho que não. É elétrico. Foda-se, que puta de cena, meu. O carro estava a sair completamente de frente, de trás, de todos os lados, meu. É quase como tentar fazer airpins com um carro de rally, meu. Oh. Mais ou menos, agora não correu muito bem. Olha, mas assim curva-se mesmo bem com o carro. Todo lado. Ei, que estouros! Ah, mas outro. Aquele carro azul aí que nós trouxe. Ai, Jesus. Por acaso foi assustador. Essa merda parece um carro de cruz. Joia de supercarros, meu capô. Não, vê esse que eu pus aí. Viste um bocadinho de reta que eu apanhei, Ruben? Disse-te adeus completamente. Ai, deixaste. Ah, tá bem, a ver. E acho que nem são os V8 mais velozes, não é? LOL. Hã? Não, eu fiz mesmo de propósito. Pois tem. Foda-se, que puta de cena, meu. Este carro tem boeda gripe, meu. Muito aderência, estás a ver? Yeah, esse já deu para ver que não. Estragou-se muito. A gente. Está para andar ou tens de ir às boxes? Aqui, ó, vais bater? Ah. Foda-se, é esta merda, meu! Curva mesmo boés este carro. Foda. Quer dizer, correu mal, mas... Ninguém faz isto para um GTR andar de lado. Olha, vamos escutar. Como pôres este carro a fugir de traseira, tens mesmo de estressar o volante como o caralho, meu. Tipo, guinar, estás a ver? Depois é mesmo fácil controlá-lo. Quase. Eu ia pensar que isto é um carro de drift, oh caralho.
Vamos, credo, diz lá. Olha, as luzes deixaram de dar. Foda-se. Arrancaste mesmo no 1. No mal. Agora começa. Aí, ó. Aí, ó. Eu vou trocar de carro. Este aqui é fixe, mas vou experimentar outro. O que é que parece? Isto alterou muitos carros, este update. E o jogo crashou. Espetacular. Hã? Ah? Foda-se. Tinha. Tantos gajos no servidor, só 3 é que fizeram um tempo. Incrível. O que disseste, Abreu? Tantinho. Obrigado. Agora vou levar um Ferrari, pronto. Vou mijar. Vai levar um Ferrari para mijar? Deve ser mesmo rico, tu. Vai embora. Vai pro filho da puta do carro. Filha da puta. Oh, Ruben. Queres ver as boxes? Bem, pneus straight. Vamos espetar de todas as maneiras e feitiços. Ruben, já foste às boxes? Deixa-me só mudar os pneus disto. Amanhã tem mais um pedido. Fica bem. Posso fechar a porta? Caralho. Petrobras. Quando vimos todo o carro. Petrobras de Marques. Petrobras! Petrobras! Oh, Fernandes, qual é o pior carro? É um Ferrari vermelho. Fernandes, qual é o pior carro, meu? Eu... Espera aí, deixa só... Arranca. Eu vou ajustar a cama. Estou a andar devagarinho, mas estou a ajustar a cama. Pode ser mesmo fixe andar no cockpit deste carro. Eu costumo andar num capô muitas vezes.
Olha, bora. Ferrari. Olha, mas este tem 7 velocidades. Lança. Não sei, ele é campeão. Toyota. Lança, Ford. E tal. Amanhã vou correr tudo a breguinha. Pois não, também é uma aderência descomunal. Mas este carro deixa-me, tipo, também bloqueia o baixar demasiado depressa, mas baixa, acaba por baixar demasiado mais depressa que esse carro, com o GTR, as velocidades. Terá de ser dupla embreagem, não tem nada a ver. Foda-se. Acho que este aqui já é dupla embreagem. Eu sei, não, esse é normal. Tá? Foda-se, espera por mim, caralho. Não podes acelerar. 230, 240. Meta 7000, morre. Jesus, o que é que disseste? Meu Deus, né? É, mas... Oh, Fernando, já viste a cidade que houve na base de tudo, meu? Olha, eu fui aos boxes. Ai, tracaraças. É. Mas assim não experimentei o BMW M4. Também não me apetece experimentar. A sério? Vou experimentar. Ah, foda-se, mas...